Olá, amigos e amigas, eu aqui para falar da banana que o Bolsonaro deu para a imprensa. Hoje ainda perseguição a quem? Ao Marcelo Bretas. Fica aqui comigo que eu conto tudo para vocês. É logo depois da vinheta. Meus amigos, acontece o seguinte, o terrivelmente evangélico, aquele que cumpre com todos os seus deveres, aquele que tem se mostrado a favor sempre da Operação Lava Jato, que ganhou o nosso respeito, é quem? Lá do Rio de Janeiro, o juiz federal Marcelo Bretas, ele que tem incomodado bastante porque segue à risca as diretrizes da sua função e não se perverteu, né? Continua ali firme e forte aquilo que nós acreditamos, sim, porque ele pensa como eu, como você aí, a gente quer que realmente os corruptos sejam presos, enjaulados. Pois bem, andou incomodando, porque o presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, fez uma representação contra ele no Conselho Nacional de Justiça. É, o Felipe Santa Cruz, que alega que ele está participando de eventos ao lado do presidente Jair Messias Bolsonaro. Olha que coisa mais condenável, né? De caráter político, partidário, de superexposição e de autopromoção. Mas é ou não é a inveja que fala? Ficando feio. Felipe, tá ficando feio aí pra você, tá? Por quê? Ser contrário ao governo não é ser partidário? Não, não. Ah, eu entendi errado. Então, já ser aquele que agride verbalmente, chamando de quadrilheiro, né? O ministro da Justiça e também da Segurança Pública, Sérgio Moro, isso não é ser partidário. Isso é o quê? Falta de educação também? Só isso? Não, meu amor, isso é ser partidário, sim. Olha, gente, ele ficou mordido, porque desde o momento que o Bolsonaro chegou no Rio de Janeiro, ia ser recebido por quem? Pelo Witzel? Ah, bonitinho. Por você? Ah, queridinho. Não, pelo Marcelo Bretas, porque os iguais se entendem, né? Os diferentes têm que ficar de fora mesmo, você pensa diferente. Vamos combinar aqui que inveja mata? E a banana do presidente para a imprensa tá dando o que falar. Por que que aconteceu essa banana para os jornalistas ali que ficam em torno do presidente? Porque foram perguntar para ele da biblioteca que está sendo feita uma reforma, diminuindo o espaço. Mas vai acabar a biblioteca? Não, vai receber a primeira-dama, Michele, para que ela despache ali ao lado do presidente, ficar mais próxima do presidente. Que mal há nisso? Tá gastando milhões, tá gastando nosso dinheiro. Meu amor, é uma reforma R$7.000, isso é absolutamente nada. E vai facilitar a vida dos dois. Eu faria a mesma coisa, inclusive sendo primeira-dama. E você, não? Ah, é hipocrisia também, né, que vem irritar. E o jornalista perguntou. Agora, não se trata só de um jornalista perguntar, se trata de qual veículo esse jornalista representa, porque ele sabe que é pau mandado mesmo. E o Bolsonaro não tem que engolir nada, porque ele não precisa dessa imprensa maldita que vem só para desconstruir o seu governo. Você tem alguma dúvida aí daquela imprensa? Vocês têm alguma dúvida dela aí? Que ela é militante muito porque perdeu boa parte dos recursos dela? Eu não tenho essa dúvida, acredito que você também não. E por essa razão ele mandou uma banana. Essa imprensa corrupta, que vive no bueiro da informação, porque é isso que eles fazem, só para reavivar sua memória aí, na última CPMI das fake news, estava a postos lá cobrindo para dar um relato, mostrar ao Brasil quanto foi feito aí de fake news. Olha, aceita que dói menos, esquerdalha. Pela madrugada, não para de passar vexame. Foi essa imprensa que, ao cobrir o evento em que o Hans River, né, revelou, chegou até a rimar quase. Revelou o que estava acontecendo lá nos bastidores, inclusive quem solicitou a presença dele achando que ia abafar, fechar o comércio, foi quem? O petista Rui Falcão, deputado de São Paulo, povo de São Paulo, tem que ficar chamando agora a atenção de todo mundo. Queridos de São Paulo, Rui Falcão, deputado por São Paulo, pode? Não, não pode. Sigamos aqui,
para contar que o tiro saiu pela culatra. Inclusive, o Hans, vocês sabem disso, acabou acusando o próprio Rui Falcão, dizendo que tinha feito disparos para ele também. E o povo dá destaque a quê? A jornalista, o sexismo, palhaçada, né? Esse é o tipo de jornalismo. Se você for procurar nesse veículo aí, você só vai ver a manchete ao inverso, né? Que o mais importante foi a declaração dele, passou a ser o assédio, que a jornalista estava ofendida. Mas eles fizeram um banquete com algo que nem existia, banquete de vento, dando essa notícia que o problema que ela tinha sido citada, agredida, etc. e tal. Mas, que é mais um evento que eu acho importante contar para vocês? Vocês lembram, por ocasião das eleições, que não podia nenhum candidato impulsionar, que inclusive seriam penalizados por isso? Mas quem foi penalizado? Quem que o Tribunal Superior Eleitoral multou o Bolsonaro? Não! O Haddad, meu amor. O Haddad teve que pagar uma multinha lá pro TSE. Para mim, por mim, ele teria que ter sido expulso. Aliás, por mim, o PT tinha que sumir da face da terra. Não, só o PT não. PT, PSOL, PDT. Ai, porque são oposição? Não, porque usam de artimanhas, porque fazem falcatruas de assim e outro também, tentando abalar o governo Bolsonaro, mas nós estamos aqui, sim ou não? Porque, claro, sempre com você fica mais fácil a gente ajudar um governo que merece a nossa atenção, nosso respeito. Beijo, beijo, beijo e até o nosso próximo encontro. Tchau!